Beleza. Um pezinho do lado do outro. O primeiro aquecimento é... Sentei aqui. Coloquei os pezinhos na frente. Agora a gente vai ganhar consciência corporal para descobrir o que acontece. Qual a dinâmica do shimmy? O que acontece nas minhas pernas na hora de executar o shimmy? Um pezinho do lado do outro. Alterna joelhinho aqui. Eu chamo esse de corridinha. Ele tá no checklist de vocês. Depois eu dou uma relembrada para vocês poderem treinar, ok? E alterna. Mantém. De primeiro momento vai dar uma... daqui a um minuto mais ou menos você vai começar a sentir uma dorzinha no teu quadríceps, na tua coxa. Você vai começar a sentir tua panturrilha assim. E é natural. Faz bem. Vai aumentar a sua irrigação sanguínea. Vai deixar suas perninhas mais fortes e mais bonitas. Às vezes a gente tá fazendo shimmy e a gente acaba fazendo mais para um lado do que para o outro. A gente acaba usando mais uma perninha do que a outra perninha. A intenção aqui é igualar. Tem uma perninha que quer ir mais que a outra? Vai igualando. Para que quando você subir e fizer o shimmy, ela venha de forma igual aqui, de forma tranquila. Você consiga fazer os dois aí natural. Alterna, alterna, alterna. Tá começando a doer? Aquela dorzinha gostosa de aquecimento, né? Isso, continua. Mais um pouquinho. Joia. Tá sentindo na tua coxa, aqui em cima? Pensa no músculo forte, pensa numa coxa forte. Sabia que um dos segredos da dança do ventre é estar com uma musculatura forte? Porque todo o teu movimento vai sair mais bonito, mais fluido, quando ele estiver bem forte. Mantém, sem pressa, é natural. Lembra, a gente vai usar o nosso tempo da melhor forma possível. Se travar, respira, volta, começa outra vez. Travou, começa outra vez. Tá uma perna só, volta, vai nas duas. Muito bem. Quando você for treinar, no seu checklist, faz aquecimento antes de começar o seu shimmy. Pode ser um aquecimento pequeno. Faz um aquecimento aí de 5 minutinhos. Aí você coloca 2 minutinhos pra esse daqui. Seus pezinhos vão juntar e vão vir de encontro aqui a tua virilha. Tuas mãozinhas vão cruzar aqui na frente dos teus pezinhos. Você vai fazer uma borboletinha. Nossa, mas borboletinha? A borboletinha ela ajuda a soltar próximo aqui da tua virilha. E essa soltura vai te ajudar nos teus quadris do futuro. Faz isso aqui vendo novela, vendo Netflix, sei lá. A hora que você estiver disponível, faz isso aqui. Faz borboletinha. Quanto mais você fizer, mais você vai sentir próximo da tua virilha, né? Se você estiver aqui ainda, fique tranquila. Ela vai soltando, ela vai chegando, vai abrindo cada vez mais. Vamos lá. Faz a tua borboletinha voar. Vamos lá. Continua na borboletinha mais um pouquinho. Só pare quando eu disser. Não pare. Continue. Oi, prazer. Linda. Que bom, que legal. Bom dia. Bom dia. Venha, junte-se a nós, junte-se a borboletinha. Continua. A borboletinha ela é mais tranquila de fazer do que o outro, né? Dói menos, por assim dizer. Ótimo. Relaxou a borboletinha. Junta aqui. Dá aquele abraço suave nas duas perninhas. Perninhas, muito obrigada. Agora a gente vai fazer uma coisa que eu chamo de cachorrinho no poste. Foi um apelido carinhoso que minhas alunas deram. E aí pegou. Agora quando eu quero esse aquecimento eu falo cachorrinho no poste. A gente vai fazer o seguinte. A gente vai fazer contando, mas quando vocês fizerem sozinhas, põe um cronômetro pra saber a quantidade de tempo exata. Um lado nunca pode fazer mais que o outro lado porque dá compensação. Ou seja, sua musculatura fica mais forte de um lado do que do outro e você não quer isso. Você vai fazer uma capa de revista, tanto faz o lado, mas você vai fazer uma capa de revista aqui, ó. Natural, bem gostoso. Sua perninha vai estender aqui. A gente vai contar até 60. Vou pedir a ajuda de vocês para contar. Dessa perninha aqui que você vai fazer aqui. Com
como se você estivesse dando pequenos chutinhos, só de um lado. Depois a gente vai virar e vai fazer do outro lado até 60. 3, 2, 1, todo mundo comigo, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Põe essa perninha pra trabalhar. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 9, 60. Volta. Ai, que gostoso. Deu pra sentir a perna? Troca o lado. Natural. 60 do outro lado agora. Se a perna travar, volta e começa outra vez. Estende aqui. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, vamos! 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Ai, que gostoso! Sentiu a perna? Isso! Com o tempo você vai ganhando mais tempo. Agora você vai fazer. Quando você fizer em casa, 2 minutos desse, 1 minuto um lado, 1 minuto outro lado. Pra aquecer, 1 minuto de borboleta. Tem mais um, o próximo. Se você tiver de lenço de quadril, pode ser que o lenço vá parar no seu pescoço, mas não tem problema nenhum. Vocês já tiram Kung Fu? Não. Karate Kid? Não o atual, o antigão. Não, o antigo. Que ele vai pintar o muro, o mestre coloca ele pra pintar o muro, aí coloca ele pra encerar o carro, depois aquilo vira um movimento. É o que a gente tá fazendo agora. Depois, tudo tem uma razão de ser daqui a pouco. É o seguinte, observa, primeiro não faz ainda. Suavemente você vai repousar as suas costas no chão. Pezinhos um do lado do outro, mãozinhas paralelas ao corpo, respira aqui. Lembra da elevação do quadril que você faz na academia? Fácil, né? Agora a gente vai unir um twist aqui pra subir e pra descer. Pra subir e pra descer. Esse eu vou precisar fiscalizar vocês. Porque vai ter uma hora que vocês vão estar com o twist aqui embaixo. Natural, e não tem problema nenhum. Pode fazer a posição, vai lá. Twist pra subir, twist pra descer, twist pra subir, twist pra descer. Acalmou, todo mundo arruma. 3, 2, 1, começa. Sobe e desce, e sobe e desce, e sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Gostoso, natural, sobe esse bumbum lá no alto. Imagina assim, ó, junta mais o seu pezinho, mais pra perto do seu bumbum, isso. E aí você vai imaginar que vai torcer, isso, joia. Aí você sobe, torce, desce, torce. Respira, respira. Joia, isso. Respira, gostoso, natural, respira, isso. Vamos lá. Sobe fazendo e desce fazendo. Sobe fazendo e desce fazendo. Respira. Deixa o lenço lá no pescoço. Respira, vamos lá. Sobe e desce. E sobe e desce. Natural. Olha que bonito de ver. Mais um pouquinho. Eu quero ver esse bumbum ardendo. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Vamos lá. Um dos outros segredos da dança do ventre é bumbum forte. Eu vou explicar por quê. Vamos lá, continua. Mais um pouquinho. Respira, enche a mão, solta o ar. Enche pelo nariz, solta pela boca. Parou, relaxou. Ai, que gostoso! Volta devagarzinho.
Pode subir.